Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um ponto fantasia de duas carreiras intercalado, tá? Esse ponto, ele é múltiplo de 7 mais 1. Então é só fazer 7 mais 7 e assim por diante. Lá no final, acrescento mais uma correntinha extra. Então, primeiramente, eu vou fazer uma carreira de base, tá? Então aqui eu vou subir mais três correntinhas para virar. Ok, uma, duas, três. Aqui na quarta, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou pular aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui na sétima, um ponto alto. Aqui no mesmo lugar, dois, três. E quatro. Então agora é só repetir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui na sétima, eu repito novamente. Quatro pontos altos no mesmo lugar. Então eu vou seguir fazendo assim, ok? Então aqui para terminar, eu fiz sete correntinhas, tá? Vou pular um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui na última, na sétima correntinha, eu termino da mesma forma que eu comecei, fazendo dois pontos aqui, tá? Então agora eu vou fazer a primeira carreira do ponto fantasia. Uma, duas, três correntinhas. Eu vou virar. Então eu vou trabalhar aqui nesse espaço, um ponto alto, dois, três, quatro pontos altos, três correntinhas, e aqui nesse mesmo lugar, mais quatro pontos altos, dois, três e quatro, uma correntinha de espaço, e aqui no próximo espaço é só repetir: um ponto alto, dois, três e quatro, uma, duas, três correntinhas, e novamente nesse mesmo lugar, mais quatro pontos altos, três e quatro, uma correntinha de espaço, e no próximo espaço eu repito novamente. Então aqui é a segunda carreira: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou virar duas laçadas. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto duplo, ok? Então, aqui nesse espaço, um ponto alto, dois, três, quatro, tá? Duas laçadas. Aqui onde tem essa correntinha, um ponto alto duplo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Novamente nesse mesmo lugar, um ponto alto duplo. Aqui nesse espaço, eu vou repetir novamente: um, dois, três e quatro, tá? Então agora é só repetir novamente. Bem aqui onde tem a correntinha, eu faço um ponto alto duplo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, e novamente nesse mesmo lugar, mais um ponto alto duplo, e aqui nesse espaço, quatro pontos altos. Ok? Então aqui para terminar, duas laçadas aqui no último ponto, um ponto alto duplo, uma, duas, três correntinhas e novamente nesse mesmo lugar mais um ponto alto duplo. Ok? Então aqui eu vou fazer a primeira carreira, tá? Só que aqui
intercalado. Uma, duas, três correntinhas, viro. Aqui nesse espaço, um ponto alto, dois, três e quatro. Uma correntinha, e aqui nesse espaço, eu faço exatamente da mesma forma que eu fiz aqui embaixo, tá? Um ponto alto, dois, três, quatro. Uma, duas, três correntinhas e novamente nesse mesmo lugar, mais quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Uma correntinha de espaço. Aqui no próximo espaço, é só repetir, ok? Então, sempre tá da mesma forma que eu começo, eu termino, tá bom? Então, agora eu vou fazer a segunda carreira. Só que aqui intercalado, tá? Uma, duas, três correntinhas, vou virar. Então aqui, ó, bem aqui, ó, tem o ponto alto, aqui tem o ponto alto. Aqui nesse espacinho, entre um ponto e outro. Um ponto alto. Ok? Agora eu vou fazer aqui na correntinha o ponto alto duplo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas e novamente mais um ponto alto duplo, tá? E aqui nesse espaço eu faço os quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. E aqui na correntinha é só repetir novamente o ponto alto duplo, sete correntinhas, ponto alto duplo. Então, aqui para terminar, eu faço aqui, ó, entre esse ponto e o último, eu faço um ponto alto. E aqui eu conto um, dois, aqui na terceira correntinha, um ponto alto. Ok? Então, agora é só repetir a primeira carreira. Uma, duas, três correntinhas, viro, e aqui eu vou fazer um ponto alto, dois, três, quatro, uma, duas, três correntinhas, e novamente nesse mesmo espaço, faço mais quatro pontos altos. Uma correntinha de separação. E aqui é só repetir, ok? Então é só seguir fazendo esta carreira e as demais. Aqui nas correntinhas iniciais, vocês fazem bem larguinhas, tá bom? Olha só, ok? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe uma joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.